Água ao lume! Água ao lume! Ferro ao dentinho! Bora, bora, bora! Atenção, atenção! Atenção! Esquerda. Bora, Margarida! Bora, Ribas! Direita! Bora, Ribeiro! Atenção à esquerda, atenção! Atenção à direita! Atenção à direita! Esquerda, esquerda! Atenção! Atenção à esquerda!
vai viralhar, senão não sai. Vai! Vai aí, puto! Vai, caralho! Vai, foda-se, larga os travões! Bora, puto! Vai, foda-se! Então para aí, vai! Andar! Vai, então deixa passar, foda-se! Vai, um gajo quer andar! Vai! Apertem com vocês! Vai! Está a andar! Não toca no travão! Aqui não é preciso no travão! Vai! Bora! Não é preciso tocar no travão! Direito! Vai! Vai, o campeão Iberri! Deixa passar! Aqui não tem força para pedalar a seguir! Tem que aproveitar aqui! Vai! A fundo! Vai! Vai, não para! É isso! Vai, não trava! Vai, Ribeiro! Vai! Sai da frente, caralho! Não toca no travão! Isto aqui é só deixar ir! Vai! Não toca no travão! Estás a travar muito! Vai! Estás a perdê-los, caralho! Vai! Apanha, cara! Pedala! Manda a trave! Para, Nuno! Olha para esses caralhos! Vai! Para cabeças, caralho! Aperta contigo! Bora, Zezão! Vai! Tem que apertar com esses caralhos que eu aqui vou para o acelerador e tenho força! Agora, Nuno! Bora! Vai, caralho! Tem que ser a andar! Larga o travão, foda-se! Cabeças, vai, aperta aí com a malta! Vê se é menos gin tónico ontem! Vê se é água! Vai!
vai, Nuno. Desculpa. Bora, bora. Bora, aperta, aperta. Aperta o travão. Atenção, cabeças. Agora. Vai. Vai, caralho, não trava aqui, isto é fundo. É isso, cabeção. Eu já mandei 3 ou 4 quedas hoje, não aperto mais nenhum. Trava, cara. Vai, cabeça. Atenção à esquerda, Nuno, atenção à esquerda.